Ah, oba! Vamos tentar. Tentar não. Vamos ver. Eu tava prestando atenção aqui no OBS e eu tava com medo de que tava oscilando demais a internet. Minha voz tá boa. Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é JS Challenges e hoje vamos finalmente começar o Two Crowns. E como eu não tinha me tocado que esse jogo tem dificuldades, eu já zerei ele no hard. Então vamos ver como é que é o sofrimento no Curse. Tem outros modos dele aqui, ó: Shogun, Deadlands e o Northlands. De todos eles eu não zerei o Northlands. Mas como eu tô querendo fazer isso o mais rápido possível, eu vou mantendo o classicão mesmo. Vou deixar com esse sujeito, porque depois a gente só muda o. Eu aproveito pra fazer isso agora. O rosa é. Tá. Verde não vai. É, pode ser. Aê! Agora esse aqui. Tem que ser. Perfeito. Agora. Não, não. Cadê a do lobo? A do lobo. Águia? Não, não. Aê! Isso aqui era pra ser um lobo. Azares. Eu vou deixar assim, porque daí fica mais fácil de entender. Continuar. Bora. Vamos lá. Algumas mecânicas mudam de um jogo para o outro, isso é óbvio. Porra, sério que já dá pra. Não, eu vou cortar as árvores primeiro aí, depois eu. Eu pausei porque eu vi o OBS oscilando de novo. Vamos lá. Quando o Kingdom Hearts lançar, ele é um jogo que eu já estou preparado para comprar na pré-venda. Então, o problema é que, tipo, sabe ali do lado, por exemplo, aqui embaixo do OBS tem quadros perdidos, o tempo da live, o negócio caso eu queira gravar um pedaço da live. O quanto de porcentagem está usando a CPU, o FPS, né, frame por segundo, e o KBS. O KBS é o mais ou menos como é que a internet está se comportando, se está sempre no verde, tanto que tem um quadrado ali do lado que sempre fica ali no mostrando as cores, né? O verde é quando tá bom. Aí, se ficar laranja ou vermelho, aí ele fica oscilando. O meu, ele tá meio que. Agora ele tá parado, travado no verde. Ali também tem. Do lado do verde também tem o KBS, né? Que mostra em números, no caso. Mas no meu caso, eu tô me concentrando mais na cor. Que é, né? É ficar mais fácil de ler. Mas eu deixei ali a transmissão em 2500, que é o normal para 720p. Mas que a minha internet também não tá aquelas coisas de. Não, não é flor que se cheire também, né? Aí não ajuda. Corta essa árvore, olha só que coisa bonita. Aí sim. Eu vou fazer um aqui. Pronto. E eu já vou até fazer a muralha aqui também.
Pronto. Outros jogos que eu vou trazer também. Por exemplo, a live do God of War no modo. Não é Titã, né? Modo de... O último modo lá. É dificílimo. Eu já vou trazer porque no off-screen eu já liberei, né? Eu não pego o save pronto, eu libero eu mesmo porque daí eu me. O clássico, clássico. O primeiro lá de PlayStation 2. Que daí eu vou fazer em inglês ficaria Road to Ragnarok, né? Mas vai ser caminho pro Ragnarok, no caso. Aí, eu só não sei se eles vão fazer. Como é que é? Se vão fazer que nem o God of War 2018, né? Que vão trazer o jogo pro. Oi, caramba. Pro PC, no caso, não vai ser mais o exclusivo. Porque no momento o God of War Ragnarok ele é exclusivo de PlayStation 2. PlayStation 2 é bom, né? PlayStation 5. Do PlayStation, né? Porque o PlayStation 4 também tem esse jogo. Esqueci também disso. PlayStation 2 potente. E já começamos bem. Só mais um. Boa, garoto! Nunca duvidei. Mentira, eu fiquei com medo ali. Tá, vamos lá. O Two Crowns, ele é um pouco diferente do Two. Do Two. Do New Lands, por exemplo. Aqui tem outras ilhas pra direita, né? Estamos na ilha 1. Aí tá vendo que tu tem que desbloquear certas coisas ali, né? Tipo, a estátua do arqueiro, o hipogrifo e o cidadão ali que eu esqueci o que que ele faz. Eu acho que não é o cozinheiro ainda. E, pra melhorar, esse jogo pode ser jogado em dois, em co-op. Eu joguei uma vez, ele em co-op, e fica meio num tipo split screen, sabe? Quando você tá com um amigo, né, no mesmo local, no caso. Que eu acho massa, porque eu tenho saudades dessa época do split screen. Eu tenho que achar o barco, porque senão eu não saio daqui. As músicas do New Lands pro Two Crowns também mudaram. Ó, eu parei agora justamente porque ficou vermelho esse negócio aqui. Estabiliza, obrigado. Eu vou tentar fazer a live, né? Mas vamos ver, né? O que acontece nesse meio tempo. Uma moeda. Vamos lá. Oh, coisa boa. E daí eu faço a muralha aqui e eu abro o caminho para os arqueiros na direita pra. Caramba, como tem coisa para cortar, né? Mas vamos lá. O bom é que agora eles correm, eles não ficam só andando para um lado ou outro. Me incomodava muito nos outros dois jogos. Quebra, quebra. Na realidade, o termo correto seria tombar, né? Mas tudo bem. Esperar aqui pra fazer uma muralha. Pronto.
Pronto. E o legal é que agora quando eu faço a murária, ela fica com esse... Sobe essas muralhas atrás, tá ligado? Não só indicando que tem uma muralha aqui. Não consegui colocar em outra forma. É, volta que deu merda. Volta que deu merda. Cara, como... Aí soltando o campeonato, não vou questionar. Isso, boa. Meu Deus do céu, acerta essa flecha, desgraçado. Mãe. Ah, boa. Tem que criar mais arqueiros. Eu vou liberando esse lado pra cá, deixa eu ver. Ah, aqui está o hipogrifo. Só que eu preciso de duas gemas pra pegar ele. E as gemas só começam a aparecer a partir do dia... A partir do dia é bom, né? A partir da segunda ilha. São 5 ilhas ao total. Deixa eu ver. Eu vou até andar um pouco mais pra frente pra ver o que tem mais pra cá. Opa! Moeda a gente sempre aceita. Vem. Deixa eu ver. Ah. Não, pera. Aí eu quero ver se é pra direita. Ah, é pra cá então. Mas o barco não está aqui. Ah, e agora eles têm esses portais desgraçados pra destruir aqui nesse lado. Antes não tinha nenhum portal. Tá, vamos lá. Só mais um pouco. Tá. Aqui não tem nada. Eu tenho que ser obrigado a deixar isso daqui aqui, senão vai dar merda. Por motivos de, né? Vou focar em arqueiros. Um, dois, três, quatro, cinco. Pronto. Volta lá. Esse daqui é o banqueiro. Vamos lá. Assim como no outro jogo ele também aparecia. Seis. Pronto, agora fiquei em números pares. O barco deve estar para a esquerda, né? Como eu tinha imaginado. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ah, agora tem árvores que demoram mais para cair, mas elas dão duas moedas. Só vai, só vai. Dois, três, quatro, cinco, seis. Deu certinho. Menos mal. Só cortar essa árvore aqui, por favor.
Ou vocês podem também escolher não fazer isso também, né? Fazer o quê? Tá, vou me concentrar no lado esquerdo, que deve ser onde tá o barco. Deve ser não, é onde tá o barco. Opa! Razões como essa que eu não faço a primeira muralha. Que daí eu não gasto nada, absolutamente zero. Vamos lá, tá. Derruba essa árvore. Tem essa e essa aqui pra derrubar. O barco deve estar mais à frente, mas eu vou fazer mais. Como é que é? Construtores. Eu tenho dois, né? Três, quatro, cinco, seis. Pronto. Ah, agora eu também posso fazer os fazendeiros. Não sei se eu me concentro em fazer eles agora, né? Mas tudo bem. Perfeito, abriram já aqui. Eu vou cortar essas duas aqui. Onde é que tá o barco? Deve estar mais pra frente, né? Ali. Tá. É, dá pra chegar, dá pra chegar. Na real, deixa eu ver o cacete, né? Tá. Eu tenho a bolsa cheia de moeda e é. Tá, dá para fazer uma coisa que eu vou. O objetivo é chegar na frente. Acho que deve ter uma clareira lá na frente. E daí eu mando cortar de lá, fica mais fácil. Vamos ver. Beleza. Passando aqui na frente. Tá. A ideia ainda é pro 7. Aqui, aqui e aqui. Deixa eu ver se tiver um. Ah, tem. Tem sim, tá bem aqui. Eu vou cortando um pouco pra lá. Bom, vocês estavam demorando até um pouco. Quinto dia.
Cortem logo as árvores. Perfeito. Eu... cortando aqui também. Parece aqui também. Fazer duas, porque daí se quebra primeiro, eu já tenho essa daqui para reforçar. Ah, tá aqui a estátua. Porém, eu preciso de 3 gemas para liberar ela. E ao contrário do Kingdom, dos outros Kingdoms, esse aqui tu só paga uma vez. O que foi? Ah. Bom, até o presente momento, nada, nenhuma complicação, mas eu sei que já vai aparecer a lua sangrenta. E a minha ideia é cair fora antes disso. Obrigado. Tá. Já vou preparar o barco. Não preciso pagar mais nada, só 2 moedas. Quebra aqui, tomba aqui, voltar. Tá, ah, por desencargo de consciência, eu vou fazer uma fazenda aqui. Uma necessidade, mas... por que não? 6, 7, 8. Se eu estiver certo, deve ser isso. Pronto. A muralha lá continua firme e forte. Obrigado. Opa. Acho que eu não vou tombar, não tem necessidade ainda. Tá, vamos lá. A gente tem que consertar aquela parede ali. Aquela muralha ali. Parede é foda, né? Aqui eu não posso fazer muita coisa. Já cheguei no limite da tecnologia nessa ilha. Não
Vamos lá. Pronto. Vou ganhar um pouquinho mais. Porta aqui, aqui. Porta aqui. Chegou o açaí. Coisa boa. Tá. Porta essa, essa, essa. Legal, o barco já tá pronto, né? Obrigado. Tem uma ali. Boa, cidadão. Boa, cidadão. Boa, cidadão. Vou esperar a noite baixar para poder fazer alguma coisa. Que já deu. Um, dois, três. Eu achei que tinha quatro. Ok, talvez eu tenha feito um pequeno erro de cálculo. Só um pequeno. Aqueles momentos. Mas só foi só foi a diferença de ponto 5. A estrutura, tipo aquela torre de Pisa, tá ligado? Que é torta. Tá. Voltar tudo é foda. Obrigado pelas moedas. Ah, foda-se, vou. Outra ilha. A primeira, a segunda e a terceira ilha são, abre aspas, mais de boas, fecha aspas. Na realidade, a primeira e a segunda. A terceira ilha começa essa brincadeira. Tô com a bolsa cheia de moeda. O último arqueiro já vai chegar lá. Será que eu chego antes para pegar as moedas que ele. Obrigado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E em diante iremos para a segunda ilha. Aqui. Essa é a ilha onde já tem. Ok, veremos, vejamos. Porta aqui, aqui e aqui. E aqui.
Vamos ver. 3, né? 4, 5. Excelente. Quer fazer o favor de desbloquear essa? Obrigado. Eu só vou cortar mais essa aqui. E aí? E aí, Lois, de boas? Como é que tá? Pô, faz tempo que a gente não se vê. Agora que eu paro de pensar. Porra. Não. Ah, tá. A última vez que te encontrei foi lá no shopping, né? Se eu não me engano. Agora que eu parei de pensar. Daqui a pouco eu vou... Semana que vem eu acho que eu tô indo pra Balneário, então... Dá pra marcar alguma coisa. Tava com meus cora. Isso, isso. Eu tô fazendo aqui a segunda muralha. Vou fazer... Nossa, saudades da galera do terceirão. Agora que eu parei de pensar. Nossa. É ridículo de pensar que a gente se formou em 2013 e já estamos em 2022. Não parece que passou tanto tempo assim. Quer dizer, passou, mas não passou também. Ah, sei lá. Pelo menos pra mim, às vezes não parece que passou tanto. Ai. Olha o violinho. É, só 9. Basicamente. Vamos, gente, preciso. Caralho, velho. Saudades da época que a única preocupação que eu tinha que ter era passar porra de ano. Ai, meu Deus. Não que hoje eu não tenha preocupações desse tipo, mas... Ah. Nem essa preocupação eu tinha. Pois é. Ah, eu ainda sou um adolescente de 26 anos, eu não ligo. Ah, os 26 é o novo 16, né, cara? Foda-se. Oh. Nada ter vindo me atacar. É meio estranho isso. Mas tudo bem, né? Essa altura do campeonato eu não vou negar e não vou. Eu vou full direita pra ver o que, que tem. Se eu consigo achar alguma coisa. A intenção era quebrar essas árvores até ali, né? Mas tudo bem. Apesar de estar o oitavo dia, no, ó, aqui embaixo no mapa. Cara, dá pra dizer que é. Dá pra dizer que é um mapa randômico, porque ele não é. Pega um padrão de, ah, vou botar tantas árvores em cada coisa, tanto... O único padrão que ele segue mesmo é a quantidade de portais que ele tem. Mas de resto é tudo randômico. Ou bosta. Como eu ia dizendo, ali em cima, não sei se meu mouse... É, meu mouse tá aparecendo. Aqui em cima é o geral. Eu saí na outra na sétimo ou oitavo dia. E aqui é o dia da ilha. Ou seja, eu tô no segundo dia dessa ilha, mas no oitavo no geral. Tá. Por exemplo... Porque ele craft the world, por exemplo, lá tem uma gama de mapas, mas não é randômico. Talvez seja.
Mas, assim, eu nunca parei pra... Vou até fazer uma pesquisa a respeito depois disso. Ah, é randômico pra pegar. Porém, deve ser só uns 20 mapas, por exemplo. É que nem eu disse, talvez seja randômico. Não sei dizer, eu nunca parei pra analisar esse fato. Ó, esse portal aqui, ó. Esse portal é onde sai aqueles creeps que atacam a noite. Ah, falando, falei cedo demais. Prosseguindo, conforme cada mapa... Conforme cada mapa. Por exemplo, tô aqui, né? Essa é a segunda ilha. Tem um portal em cada lugar. E tem... Na realidade são quatro ao total, porque tem o... Tem dois portais em um lugar... Que vai ser o portal, esse portal de pedra e o outro portal que vai ser o portal onde ele fica pra sair com o barco. E no outro lado vai ter dois portais que vai ser um de pedra e o outro que fica na montanha. Que esse daí eu preciso destruir, no caso. Tanto que vocês estão vendo que aqui tem tipo uma montanha com portal. É esse daqui. Destruindo esse daqui, a ilha fica totalmente segura, porque não vai mais spawnar nada. GG Casper, né? Casper? Caralho, velho. Nossa, valeu pelo follow. Ah, meu sabre! Ele é um jogo... Ele é um jogo interessante. Salve! Ei, como é que tá essa força? Ele é um jogo interessante pelo fato de, tipo, ele é um jogo que é 2D. Quer dizer, vamos analisar aqui comigo, né? Todo o layout dele é 2D, certo? 2D pixel art. Retrô, no caso. Porém, a água, eu acho que é o único elemento 3D. Porque... Olha como os... Como é que eu vou explicar isso? Conforme a câmera tá passando... Se a água fosse realmente... Ah tá, ó. Tá vendo? Esse portal aqui que tá o lugar pra eu sair com um barco. Não exatamente, porque tu... Vou explicar isso. Ô bosta. Agora eu não consigo correr com o cavalo e vai vir atacar. Pega essa. Ela é uma ilha... Tu fica meio que... Abre aspas. Abre aspas não. Tu fica literalmente preso na ilha, né? E o teu objetivo é sair da ilha. E ou... Tu destruir o portal da montanha que aí acaba mesmo de vez o... Cara, eu vou liberar essa montaria aqui. E daí tu... Eu perdi minha linha de raciocínio. Tá, eu tava falando da... Faria. Ah, tá. Tu literalmente fica preso em algumas ilhas. 5 ilhas, pra ser mais exato. E aí depois que tu consegue... Nossa, eles estão muito longe. E aí depois que tu... Forma o teu barco... sair daí, a gente perceber que o upgrade pra melhorar a muralha de madeira pra pedra tá do lado esquerdo, né, pelo visto. Então, tipo, não é que nem tipo não é o Flappy Bird, né, eu vou pegar uma comparação estúpida aqui, né, mas tudo bem. O Flappy Bird, ele é um jogo que... Ele é longo pra caralho, mas eu acho que ele tem um fim, se eu não me engano. E então... Mas ele não é... Por exemplo, dá pra criar um Flappy Bird infinito, sabe? Não tem um final. Ele só vai crescendo e crescendo e até, sei lá, o player bater em alguma coisa e morrer, basicamente. Mas esse daqui é um jogo finito. Ele tem um começo, meio e fim. Ele tem...
os dois lados da ilha que não dá pra sair. Um lado vai acabar na montanha, que é o lado de esquerdo, pelo que eu pude perceber. Enquanto o outro lado, ele vai acabar na... Onde é que era mesmo? No porto, vamos dizer assim. Que aí é onde tu pode sair com o teu barco. Mas pra que serve aquele porto? Se eu destruir aquele portal e criar um farol, por exemplo, eu vou... Só não vou pegar, vou liberar o cachorro agora, foda-se. Como eu estava dizendo, se eu liberar o portal ali do porto... Era assim essa porra? Eu acho que o jogo deve ter sofrido uma atualização, porque eu não lembrava que era assim. Prosseguindo o meu raciocínio. Quando eu liberar o portal do porto, eu vou... E criar um farol, eu posso trazer unidades de outras ilhas pra me ajudar. Eu vou explicar mais na frente quando eu puder fazer isso de fato. No momento eu não tenho nem... Eu tenho, mas eu não tenho como fazer isso ao mesmo tempo. Mas vamos lá. Vou fazer um negócio aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Agora eu já posso melhorar pra pedra. Mas eu já tô ficando quase que escasso de recursos. Eu só tenho... Eu vou precisar cortar aquelas pedras do outro lado. Pedras não, as árvores aqui. Mas eu acho que a loja da Nintendo é meio exclusiva da Nintendo. O que, que isso significa? Capcom, Konami, entre outros. Mas é aquele negócio, né? Capcom, Konami, Bandai, entre outros. Mas não duvidaria mesmo se esse jogo aparecesse. Porque ele é um joguinho gostoso de jogar, sabe? Quando você não tem... Só quer ficar jogando tranquilamente. Eu que sou o maluco que bota a dificuldade no máximo aqui, né? Tá, é essa árvore que eu não posso cortar. Mas... Vamos. Quando você quer só ficar de boa jogando e... Só expandindo e uma hora ou outra tu acabar destruindo um portal ou outro. Dá pra fazer isso também. Quando eu vi esse jogo pela primeira vez que um amigo meu tava jogando, foi amor à primeira vista. Eu não posso fazer. Liberando aos poucos. Cara, o rei, o objetivo do rei é proteger a coroa. Eu não posso atacar, mas, entretanto, todavia, existem outras montarias que têm a possibilidade de atacar. Por exemplo, eu posso dar uma de Vladimir Putin e pegar um urso. E aí toda vez que eu corro, né, que nem eu tô fazendo agora, se eu bater, se tiver um creep daquele na minha frente, tem um termo específico pra aquele... Aquela coisa escrota, mas eu não sei, eu sempre chamo de creepy mesmo. Ué, cadê a porra da... Ah, aqui. Bom, tô cheio de grana, então não tem muito... Por exemplo, se eu correr com um urso, eu posso matar coelho, eu posso matar esses cervos, eu posso... E eu posso matar os creeps com uma porrada só.
O hipogrifo, a habilidade especial dele é afastar, né? Ele usa as asas dele, ele bate as asas dele e ele usa o vento para afastar os creeps. Eles ficam com... Eu esqueci o termo em português. Ah, paralisados por 1 ou 2 segundos no máximo. Depois eles voltam a atacar. Tu só manda eles, digamos assim. É. Ele é um jogo. É, basicamente eu dependo mais do. Claro, eu tenho que construir as coisas no. Por exemplo, cortar árvore, expandir muralha, essas coisas eu tenho que fazer. Mas atacar com o rei, ou rainha, né? Porque tem outros sprites. Tem outros sprites pro. Pro jogador ser. Só algumas montarias que dão. Claro, por exemplo, se eu pegar aqui, ó. Shogun. Esse aqui, por exemplo, esse do lado aqui. É o Dead. É o. Deadlands, né? A Não sei se dá pra chamar isso de expansão. Os três. Os quatro, né? Porque tem o Northlands também, que é uma. No terreno nórdico, no caso. Eles são o mesmo jogo, só que mudam características. Por exemplo, esse daqui é o jogo base normal. Esse aqui é voltado na cultura japonesa. Tu tem samurai e o cacete A4. Esse aqui é. Como é que eu vou explicar? Há montarias diferentes e há reis diferentes. Tu tem a possibilidade. Nesse aqui, tem rei que ataca, por exemplo. Tem a rainha que usa o chicote para paralisar os creeps, que é a melhor que eu considero. Tem um que se transforma no. É um vampiro, né? Ele se transforma num morcego, então ele pode ir rapidamente. E a horda não pega ele caso ela estiver atacando. Dentre outros lá que tem as suas funções e habilidades especiais. Só o Northlands que eu não sei o que que é. Ah, tá. Já vem aí, vou tomar ali um cafezinho. Tranquilo. Só o Northlands que eu não sei exatamente como é que funciona, porque até hoje eu não zerei esse daí, inclusive. Não pode ser mais que 9, né? Eu vou me concentrar. Espera aí. Eu tô com. O meu objetivo agora é o quê? É fazer o barco, voltar para a primeira ilha e liberar a estátua do arqueiro. Falando nisso, qual que é a estátua que tem nesse aqui? Ah! E tá pro lado esquerdo, inclusive. Vou até verificar isso. Que é a estátua do fazendeiro, vamos chamar assim. Essa estátua, ela te dá a possibilidade de aumentar o número de fazendeiros na fazenda. Porém, todavia, entretanto, eu acho que também ela aumenta a velocidade de produção. Deve estar aqui um. Tá, o que que é isso daqui? Vamos ver. Ah, não faço ideia, não vou mexer nisso daqui ainda. Portal número 1 esquerda. Ah, aqui. Paguei. Pronto, aí ela fica eternamente ativa. Se eu morrer no jogo, eu tenho que pagá-la de novo. Não, eu acho que não é com o diamante. O diamante já tá gasto, no caso. Acho. Daí seria só com a moeda. Mas ela fica ativa para sempre. Uma coisa que eu achei espetacular eles fazerem. Que ele. Claro, eu entendo a mecânica de tipo tu pagar toda hora, sabe? Toda hora não, pelo menos uns 3 dias. De 3 em 3. Se tu encher no máximo. Mas. Chega uma hora, um ponto no jogo que isso fica meio cansativo. Ao meu ver.
Eu tô muito longe assim. Deixa eu ver o negócio. Essa ilha eu posso até ficar um pouco mais de tempo, porque né, eu tô com upgrade pad. Ok. Porque eu preciso aumentar o nível da muralha no lado direito, se eu não me engano. Não lembro de ter feito isso ainda. Chegar aqui, cortar e botar uma muralha na frente do barco. Literalmente isso que eu tenho que fazer. Isso. Vamos lá. Acredito eu que já é para liberar a catapulta. Um, dois, três. Me faltou moeda. Obrigado. Quatro. É, eu realmente preciso lembrar. Preciso aumentar, deixa eu ver, até onde que isso daqui vai? Eu fui fazer essa maldita pergunta, né? Até onde que isso daqui vai? Vou ter que esperar, né? O jeito. Enquanto eu espero, eu vou botar esse negócio.
Desculpa a demora. Ah, brincadeira, né? Mano, eu achei que ia... Ah, eu vou ter que botar a muralha ali na frente, mas tudo bem, né? Azares. Quanto de moeda eu tenho aqui? Não o suficiente, aparentemente. Voltem correndo para a muralha eterna, filha da mãe. Obrigado. Vamos lá. Enquanto eles matam ali no lado, deixa eu ver se tem mais moeda no lado esquerdo aqui. Tem, mas não é suficiente. Mas não é o suficiente, como eu ia dizer. Eu vou ter que me conformar em fazer uma muralha ali na frente. Ou seja, é aqui. Onde estão a porcaria dos construtores? Ah, famoso, né? Só tem que xingar, né, pra aparecer. Passou reto é porque vai direto na muralha. Os arqueiros aparecendo vai demorar um tempo.
Que maravilha. Não tava contando que o portal tava tão perto assim. Pronto, primeiro nível de muralha de pedra e pronto. Dois. Não é a melhor hora para isso acontecer, não. Qual lado que é? Se for o lado esquerdo, tu me dá um beijo. Ah, risquei tudo mesmo. Azares. Estamos no oitavo. E o pior é que não dá nem pra fazer catapulta ainda. Pra melhorar a minha situação. Eu não sei se eu tenho arqueiros suficientes pra tancar a primeira noite de sangue nesse nível, né? Mas vamos lá. Quebrem eles. Meu Deus, é só um. Nossa, ele morreu ainda. Tá. Acelerar o processo. Acelerar o processo. Vamos lá. Obviamente eu preciso que vocês venham, né?
Vamos, gente. Cadê vocês? Eu vejo os arqueiros aqui. Pô, vocês estavam fazendo o quê? Consertando que muralha aqui? Três. Tá. Pera, é foda. Ainda bem que toda noite depois de Lua Sangrenta não tem mais nada. Cortar e cortar e cortar. E mais uma. Porta aqui. Aproveitar e trabalhar na madrugada mesmo. Vamos lá. Abre, merda. Abre. Obrigado. E aí, tem essas duas aqui. Lá. E seguimos com o plano de decepar essa floresta toda. Bora lá. Vamos lá.
quase lá. Vem aqui que eu vou fazer o ponto. Vamos. Isso, agora correm de volta pro reino. Não sei se eu vou conseguir, né, mas... Olha só, eu consegui. Ah, finalmente vou poder guardar essas gemas. Dar uma olhada aqui nesse lado pra ver como é que estão as coisas. Ah! Vamos saber. Tá pro outro lado direito, vamos lá. Agora eu posso guardar minhas gemas. Nada. Vamos lá. Aqui. Esse é o cidadão que guarda nossas gemas. Eu vou... Eu não posso fazer aquilo ainda. Porém, eu posso cortar essas árvores, inclusive. Vou fazer... Mais construtores. Deixa eu ver. Mais um pouco na frente. Aqui. Segundo nível de muralha. Vai dar pra fazer o terceiro nível, se duvidar. Acho. Vai rápido. Pronto. Sejam rápidos. Completou a primeira parte. Vamos lá, segunda parte. Cadê a porra da... Aí. Finaliza. Ah, graças. Eu preciso de... Arqueiros, Namor, por favor.
Até eu conseguir. Três, quatro, cinco, seis. Um pouco mais de moeda. Pronto. Cadê a muralha? Tá aqui. Vamos logo. Se anoitecer de novo, eu não quero ser responsável pelo que vai acontecer. Do céu. Filha da mãe. Agora já foi. Tô tentando atrasar o inevitável. Volta! Agora não tem mais o que fazer. Ah, boa notícia, se é que dá pra chamar de boa notícia. É que agora eles vão fazer a muralha de lá.
Já faço isso aqui. Ai, ai. Já dá pra fazer o upgrade aqui. Deu certinho. Dois, três, quatro, cinco. É, eu já vou ganhar uma quantidade significativa de moedas, pelo menos. Já faço isso daqui também. Cinco, né? Seis, sete, oito, nove. Cadê esta bosta? Vamos ver até onde que isso daqui se estende. Ah, é um campo bem vasto, menos mal. Tá. Isso eu não tenho que me preocupar. Vou terminar essa live voltando pra primeira aí, liberando a estátua do arqueiro. Opa! Perfeito.
Esperar. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Nossa, perfeito. Demorou, mas tá aqui já. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Perfeito. Agora aumentar exponencialmente o número de arqueiros. 2, 3, 4. Até ver como é que estão as coisas no outro lado. E tá, vamos lá. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Tá. Acho que era só isso mesmo. Terceiro mapa, mas a gente volta pra cá.
Droga! Cadê o fim dessa porra? Mano, não tô zoando, cadê o fim dela? Ah, tá. Um, dois, três, quatro. Precisa melhorar o centro de cidade para daí eu pegar. As moedas não. As. As gemas. E sim, eu posso melhorar. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez, onze, doze. Ué, só isso? Tá bom. Ai, ai. Ah, que maravilha. Vamos, gente, volta, preciso de vocês. Quantas são moedas mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, tá. Preciso que alguém corte aquelas árvores lá.
Ai, ai, que calor. Pronto, problema parcialmente resolvido, vamos dizer. Quero saber onde é que estão os arqueiros desse lado. Ah. Caminho longo. Três, quatro. Dois, três, quatro. Não vai prestar, né? Amanhece, por favor. Mais sorte que juízo, hein? Nossa, é longe demais, eu vou. Ah, pior é que mesmo que eu reforce agora esse lado, não vai prestar, vou.
Eu me ferrei. Eu só acho. Dois, três, quatro. Aos poucos eu vou retomando o que era meu. Sobrou uma moeda. Deixa eu ver. Essa altura que eu não vou nem questionar, só vou agradecer que vocês estão aqui. É esperar. Ok, vamos ver. Pronto. Agora sim eu posso recuperar as gemas. No dia seguinte, a primeira coisa que eu vou fazer é correr lá pra pegar gemas. E liberar a estátua do arqueiro. Conseguiram acabar com tudo, apesar de, né?
Tá. Vamos lá. Antes eu preciso saber quantas gemas necessárias eu preciso, né? Pra não cometer aquela mancada. E 3. Vamos lá. Pronto. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora sim a brincadeira começa. Deu uma muralha na frente disso daqui pra gente conversa. E aí depois eu vou... Agora a brincadeira vai começar. Vamos ver como é que eles se comportam agora. Para ele. E aqui eu vou fazer a muralha externa, fazer mais fazendeiros para manter sempre a economia em dia. Vamos lá. Já boto o último nível aqui, inclusive. Thank you.
Enquanto isso, uma coisa de cada vez, né? Perfeito. Bom, com isso, com a muralha e com a estátua dos arqueiros ali terminados, vou terminando a primeira live de Kingdom New Two Crowns. Não sei se amanhã eu começo o segundo episódio, não sei. Semana eu faço isso, mas vamos ver. Enquanto ficamos por aqui, valeu, obrigado a todos que estiveram assistindo até aqui e a gente se vê numa próxima oportunidade.